fazer o F e já fizemos uma fogueira, a gente podia fazer uma outra fogueira para a gente poder brincar, não é mesmo? Então vamos lá, separe os materiais. Vamos para os nossos materiais. Vamos precisar de 2 barbantes, iguais, hein? Do mesmo tamanho. Vamos precisar de um rolinho, 2 rolinhos, 3 rolinhos, 4 rolinhos, 5 rolinhos de papel. Vamos precisar também do papel celofane, o amarelo e o vermelho. E por último, vamos precisar de uma fita adesiva. Vamos começar. Primeiro, a gente vai pegar os 2 barbantes e vamos juntar pontinha com pontinha, bem certinho. E agora, aqui no meio, vocês vão pedir para a mamãe dar um nó, tá bom? Um nó, igual um nó de bexiga, igual um nó que a gente às vezes dá no sapato, no cadarço. Vamos dar um nozinho. Agora que deu um nozinho, a gente tá com os 2 barbantes amarradinhos. Então ele tem 2 perninhas para um lado e 2 perninhas para o outro. A gente vai colocar um rolinho em cada perninha do barbante. Então vamos lá. Pega uma pontinha e passa dentro do rolinho, até ela sair aqui do outro lado, ó. Aí você puxa. Pronto. Agora vamos pro próximo. A gente faz a mesma coisa. Passa o barbante dentro do rolinho e puxa. Agora no outro lado. Coloca lá dentro e puxa. E o outro também. Prontinho. Agora o que a gente vai fazer? Vamos juntar até a pontinha do nó, bem pertinho do nó. Coloca bem pertinho. Agora eu vou pegar essas 2 pontinhas que estão deste lado, vou juntar elas, deixá-las juntinhas, coloca dentro do rolinho. Muito bem. Agora este lado a gente vai juntar e vamos fazer a mesma coisa. Colocar dentro desse rolinho. Ele vai ter um barbante de um lado e um barbante do outro. Vamos colocar aqui dentro também. Se você precisar de ajuda, pede ajuda para a mamãe. Olha só, agora ele ficou com uma ponta de um lado e uma ponta do outro. Vamos segurar nas 2 pontas e vamos puxar. Uou! Olha só! Viu? Fechou. E vamos amarrar e dar um nó bem apertadinho. Pede ajuda e dá um nozinho. Bem, olha só como ficou. Essa é a madeira da nossa fogueira. Esse barbante que sobrou, você pode recortar ou podemos esconder aqui dentro do canudinho de papel. Então, aqui está a nossa madeira. Vamos deixar ela aqui do ladinho. E agora, a gente vai fazer o fogo. Então, vamos lá. Pega o papel celofane amarelo e o papel celofane vermelho. O que nós vamos fazer? Vamos juntar os 2, assim, ó. Pega o amarelo e coloca junto com o vermelho. E a gente vai fazer ele ficar todo juntinho. Assim, ó. Ó, junta assim, ó. Aperta de um lado, aperta do outro. Aperta de um lado
e aperta do outro. Vamos franzir. É esse o nome. Segura firme que nós vamos passar a fita adesiva. Assim, bem coladinho e passa bem apertadinho. Bem apertadinho. Só fica parecendo um leque. Mas não é leque, é um fogo. O fogo da nossa fogueira. Olha só colocar agora essa pontinha dentro de um dos buraquinhos. Prontinho, nossa fogueira já está pronta para nossa festa. Agora é só brincar de pular fogueira.